Tem mais ônibus atrás? Tem mais um ônibus atrás. Ele está desviando. Olha, ele está tirando os carros. Este é o Babel que joga lá de la seguridad. Ah, então ele pode fazer isso. Olha o meu parceiro. Ele quer que ele vá para lá, olha. Só falou duro, meu. Olha, tudo falou duro, tem que ser. Pero,